Olá, vamos falar sobre os fatores de risco que levam à ocorrência da mastite. Então a gente tem três pilares em relação a rebanho, vaca, quarto mamário. Vale a gente lembrar que a mastite ela é uma inflamação na glândula mamária que na maioria das vezes está correlacionada, né, à presença aí de micro-organismos, sejam eles vírus, leveduras, fungos, algas e principalmente bactérias. Então, a resolução ou agravamento dessa mastite, ela está correlacionada, né, às condições imunológicas ali daquele animal, a fatores externos ali, fatores estressantes, por exemplo, uma doença concomitante e a patogenicidade desse agente. E como que a infecção ocorre, né? Então, às vezes, a presença ali dessa bactéria na pele do teto, né? Ou então, né, o ambiente externo ali da ordenha, esse animal também que ainda possa estar com o canal do teto aberto, essa bactéria adentra. Né? Ali dentro da sala de ordenha também, né, por falhas ali no processo, ou também ali por refluxo de leite. Então, seja por, na maioria das vezes, flutuações de vácuo, ou queda ou deslizamento de teteiras. E também pensando aí em tratamentos que não seguem uma sepsia rigorosa e introduz cânulas aí de intramamários, né, contaminadas. Em relação, né, aos fatores aí interligados a rebanho, né, a gente tem em relação ao ambiente, né, que esse animal vive, onde que ele passa a maior parte do tempo, quando não bem manejado, isso impacta nos casos de mastite e lembrando que esse ambiente ele tem que oferecer conforto também para o animal. Um manejo nutricional deficiente, né? Então pensando que tem vários componentes que tem que ser incluídos na dieta desse animal, até mesmo para favorecer ali a resposta imune desse animal. Né? O manejo de ordenha, então quando tiver alguma falha, né, que possa impactar nessa contaminação. Higienização ali desse ambiente desse animal ou higienização também desse ambiente ali de ordenha. O clima e a época do ano também possa favorecer, pensando aí que o maior desafio de mastite clínica, né, é maior aí no período chuvoso e também o perfil microbiológico ali daquela fazenda. Então, pensando, né, que tem fazenda que tem mais presença de agentes contagiosos e outros de presença mais de agentes ambientais. Em relação ao animal, né, a gente tem que animais com maior produção, né, eles têm maior desafio, né, então consequentemente a gente encontra maior prevalência às vezes nesses animais, né, de ocorrência de casos de mastite. E da mesma forma ali a conformação daquele teto ou daquele úbere. Então pensando que aí tetos com esfíncter, né, que é uma barreira física natural ali daquele animal, quando não possui uma musculatura, né, firme, né, que permite ali o fechamento após, né, o estímulo ali, cessar o estímulo daquele animal, ocorra o fechamento desse esfíncter, isso também, né, auxilia aí para maiores chances de contaminação. E também da mesma forma a integridade. Então, né, pensando nesse esfíncter, quando está lesionado, né, ele também demora mais para se fechar, que impacta também nisso. E conformação do úbere, pensando em úbres aí com ligamentos mais fracos, úbres pendulares, esse animal, né, ao longo aí da vida produtiva dele, ele tem mais chances de ter mastite também. Pensando também em estágio de lactação, a gente vê que no pós-parto é mais comum a gente encontrar mais um perfil ambiental, né? Então ter animais mais acometidos com bactérias de origem ambiental e já ao final assim, da lactação, um perfil mais contagioso, né? Pensando aí no tempo de exposição desse animal. Né? O número de lactações, pensando principalmente em relação à imunidade, então animais jovens, né, eles tendem a ter uma resposta mais rápida e eficiente do que animais mais velhos. Né? E a imunidade também entra, né, com esses fatores estressantes e também doenças concomitantes que irá dificultar, né, essa resposta. Em relação ao quarto mamário, já introduzi um pouquinho em relação à hiperqueratose,
Então, quando, né, o equipamento também pode, né, levar a essa hiperqueratose. Então, quando a gente tem esses animais, né, com o esfíncter já não íntegro, entra naquela questão que demora se fechar esse esfíncter, então aumenta a chance aí desse animal se infectar. E também pensando no equipamento. O equipamento, né, quando mal funcionando, ele pode ser uma fonte de contaminação, pensando em refluxo de leite e também aí lesionando esses tetos. E em relação aos tratamentos, né? Então, às vezes, se a gente não segue a sepsia correta, a gente pode trocar o perfil da bactéria. Então, a gente estava tratando por uma bactéria e aí, por falhas ali nesse processo, a gente introduz outras bactérias que possam dificultar ainda mais a resposta. Então, é isso, pessoal. Se tiverem alguma dúvida, podem deixar nos comentários, né? Espero que vocês tenham gostado e até um próximo vídeo.